Fala, meus queridos! Tudo firmeza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E antes de começar o vídeo de hoje, vou pedir dois favorzinhos pra vocês. Se você não é inscrito ainda no canal, desce aí embaixo, tem um botãozão aí vermelho. Só clicar nele, se inscrever, ativa as notificações clicando no sininho, beleza? E se você já é inscrito, já deixa esse like maroto aí no vídeo pra tá fortalecendo o nosso canal, beleza? Hoje eu vou estar fazendo uma review do sistema operacional Ubuntu, na sua versão 17.10. Eu vou estar usando a máquina virtual da Oracle, que é o VirtualBox, na sua versão 5.2. Então, sem muitas delongas, bora lá pro vídeo! Ah, vamos nessa! Bom, meus queridos, aqui estamos no novo, novíssimo, novérrimo Ubuntu 17.10. Aqui a gente já começa com uma tela de login diferente, isso. Em relação à tela anterior, que era as versões, começou lá no 10.10, que usava o LightDM como gerenciador. Hoje vai estar utilizando o GDM, que é do GNOME. Então aqui a gente já vê uma boa diferença, certo? Aqui não muda muita coisa em relação ao outro. O que muda aqui já é nessa engrenagemzinha, que é o quê? Hoje o Ubuntu vai vim com duas versões que vocês podem estar vendo aí na tela. O Ubuntu, que está esse aqui, e o Ubuntu com o Xorg, Esse primeiro aqui é com o Wayland, que é o novo sistema de gerenciador de janelas, de composição. Posso até fazer um vídeo mais para frente falando sobre, uma nova tecnologia. E o Xorg, que já está sendo usado há muito tempo. Então, eu vou estar inicializando aqui pelo Wayland, Mas se você tiver notebooks, com um sistema híbrido, então se tem uma Intel junto com uma AMD ou com uma NVIDIA, eles vão inicializar direto pelo Xorg. Eu falo isso por experiência do meu próprio notebook, que tem uma NVIDIA e não inicializou direto pelo Ubuntu. Se você tiver um notebook que não tem uma placa de vídeo dedicada, você pode estar utilizando o Wayland, o Ubuntu aqui normal. Como eu estou utilizando uma máquina virtual, então não tem uma placa de vídeo dedicada. Então eu vou estar entrando pelo Wayland. Vou colocar aqui minha senha super segura de 1 a 4. Bom, meus queridos, depois da tela de login, aqui está a área de trabalho, Como vocês podem ver, ela é bem parecida com as outras versões do Ubuntu, Então está aqui a área de trabalho, Aqui tem a barra lateral, Tudo bonitinho, com a transparência. Aqui a gente já começa pelo calendário e a área de notificação. Então, se você plugou um pendrive ou se você atrelou a sua conta, por exemplo, do Facebook, qualquer notificação que aparecer, alguém que te chama ou alguém que te marcou numa publicação ou qualquer coisa do tipo, vai estar aparecendo aqui. E aqui um calendário básico, para estar mostrando o dia, o mês, tudo bonitinho, E aqui também a parte da hora, Então fica aqui. Aqui na outra barra, um pouco mais para a direita, a gente tem a parte de configuração, Então aqui você vai ter, por exemplo, se tivesse um Wi-Fi, você estaria podendo configurar seu Wi-Fi. Voltando a repetir, como eu estou numa máquina virtual, só vai estar pelo cabeamento, Então aqui já está mostrando que tem a parte cabeada instalada. Você também pode fazer configuração de VPNs, Aqui vai mostrar o quanto que tem da bateria, por exemplo, no notebook. Então aqui já vai estar mostrando quanto que tem da carga, quanto que você quer fazer de economia, Então aqui é a parte de energia. Aqui a gente tem a parte de você encerrar a sessão ou fazer configurações na conta, Também, se você quiser bloquear a sua tela, Então você saiu por algum motivo, em vez de desligar o computador, você quiser fazer alguma coisa mais rápido, você pode estar somente bloqueando, mas você bota sua senha e já era. Desligando, Tem parte que você clicou, você pode reiniciar, desligar, ou se você fala, não quero desligar, aqui está o cancelar, tá ok? Aqui a gente tem a parte de configurações, Então a gente vai estar vendo aqui, então, se você já tiver um notebook ou num computador que já tiver Wi-Fi, aqui vai estar mostrando as Wi-Fis disponíveis, Você pode desabilitar e habilitar ele. Bluetooth, mesma coisa, se tiver um dispositivo Bluetooth,
Você pode ativar ou desativar, mas como eu tenho uma máquina virtual, ele não está pegando, mas é só clicar aqui. Aqui você pode mudar o plano de fundo do plano de fundo aqui da área de trabalho e da tela de login, né? Então você pode ter um para cada ambiente. A dock, que é essa aqui do lado, você pode aumentar e diminuir os ícones, né? Eu gosto de deixar no 38, porque daí cabe mais programas, né? Esse auto ride the dock é o que? Na hora que você encostar nele, ele vai sumir, ó. Tá vendo? Você tirou, ele vem, você bateu, ele some, né? Então eu gosto de deixar que ele fique ali paradinho, né? Então se você encostou aqui uma janela, se vocês forem ver aí nas bordas, elas estão opacas, né? Pegando a cor da janela. Você tirou, ela volta a estar transparente. E essa dock aí do lado, vocês podem deixar na esquerda, na direita ou na barra de baixo, né? O bottom. Então ela pode, vocês podem estar escolhendo em qual canto vocês quiserem colocar, né? Então eu vou estar aqui na parte esquerda, como é normal. Aqui é a parte de notificação, onde vocês podem estar configurando pesquisa idem, né? Se quer fazer pesquisa, que habilitar. Aqui é a parte de idioma, né? Como a gente está no português do Brasil, e já configura tudo automático. Para quem tem necessidades, né, de acessibilidade, ele já tem uma boa gama de programas para isso e configurações para facilitar. Aqui, o que eu falei antes, se você tiver contas online, né, então, por exemplo, Facebook, Microsoft, do Google, você configura aqui e na hora que tiver alguma coisa, ela vai estar aparecendo aqui para você, tá certo? Privacidade, você configura o que você quer que o sistema veja de você. Aqui, se você estiver numa rede, você pode estar compartilhando o seu computador, pasta, enfim. Som, aí aqui você pode estar habilitando essa opção aqui, é se você quer colocar o som mais de 100%, né? Então, se você quer ter um som mais potente, mais alto, você configura essa opção aqui, tá certo? Aí se você escolhe qual placa que está usando, né, para saída é a caixinha de som, a entrada, se é algum microfone que você já tenha, né, então você vai estar utilizando ele. Aqui são os efeitos do sistema. E se tem algum aplicativo, por exemplo, você está assistindo um vídeo no YouTube, ele vai estar aparecendo aqui. Energia, como eu já mostrei antes, também está aqui. Rede, você pode estar configurando também por aqui a cabeada, a Wi-Fi, VPN, enfim. Você pode configurar tanto por aqui quanto por aqui, ok? Dispositivos, se você tiver uma impressora, você já adiciona ela aqui. Teclados, aqui são os atalhos, né, do teclado, então você pode estar dando uma lidinha aí para ficar mais expert, para estar utilizando o Ubuntu, né? Aqui, se você tem, por exemplo, notebook, você pode estar configurando o mouse ou o touchpad, né? Você pode estar configurando ele aqui. Aqui a parte de tela, né? Então, qual a taxa de atualização, a resolução dela, se ela vai ser modo paisagem, né? Deitado, o retrato que vai ser em pé, ok? Aqui são as mídias removíveis, né? Então, se você colocar um CD, DVD ou qualquer coisa que não seja, né, um arquivo baixado, você pode estar configurando aqui. Se você tiver um tablet da Wacom, você pode estar configurando ele aqui também e fazer o esqueminha de cor. Então aqui ele já configura automático. Então é isso, a parte de configurações é essa, né? Então não tem muito mistério. Aqui é o menu, né? Então ele já vem com programas já para você sair utilizando ele, como o LibreOffice, o Mozilla Firefox, né, como navegador, o Thunderbird para você estar configurando suas contas de e-mail, né? Aqui o Transmission para você estar baixando torrents, né? Então se você gosta de utilizar torrent, já vem um programa nativo para ele. Já tem o Rhythmbox para você organizar suas músicas, né? Então abri aquele rapidinho. Então ele é um ótimo reprodutor de música junto com o VLC. Se vocês não estão sabendo quem é o VLC, vou deixar um link aqui no card em cima. Só clicar aí no izinho. Um vídeo que eu falei de alguns aplicativos poderosos que são multiplataforma e que tem para Linux também. Tem aqui o Rhythmbox, que nem eu falei.
né? E também tem o Totem ou o Vídeos, que é um reprodutor de vídeo já nativo. Então, você é só sentar e começar a usar, tá certo? E o grande diferencial que é a central de programas, né? Que a grande maioria gosta do Ubuntu ou da grande maioria das distribuições que tem é a central de programas. Então, você aqui pode estar instalando todos os programas que eu já falei naquele vídeo, você consegue instalar por aqui. Primeiro, uma coisa que eu gostei, o pessoal falou, é a parte de complementos. Então, se você, por exemplo, precisa instalar um codec, né, para passar algum DVD ou algum vídeo, você pode estar instalando por aqui. Se tiver algum drive adicional, ele já vai acusar para você. Quando eu coloquei no meu notebook, isso aqui deu uma melhorada no desempenho e na economia de energia, né? Aqui, se você quiser colocar alguma extensão pro GNOME, aqui algumas fontes, né, que pode estar adicionando e outras fontes também que ajuda. Bom, meus queridos, é isso. A parte de mostrar o sistema é esse, tá? Então, meus queridos, essa foi minha review, minha primeira review no canal, tá? Então, se tiver algum erro, me perdoem, né? Então, tentei fazer o melhor possível. Algumas considerações finais, meus queridos. O Ubuntu 17.10 tá utilizável para quem está vindo do Windows 10, por exemplo, não vai estar tá sentindo grandes diferenças. A Nautilus está muito mais rápido, pelo que eu testei no meu notebook, ok? Quem tiver notebook com placas gráficas híbridas, vai ter que fazer uns certos ajustes. Eu, por exemplo, que nem eu já comentei no vídeo que eu tive minha decepção com a Dell, eu tive que colocar uma linha de comando antes de estar tá podendo inicializar ele tranquilamente, né? Então, não foi exatamente um problema do sistema, mas sim da fabricante que não fez isso, né? Então tem que se atentar a isso. Pelo que eu percebi, notebooks antes de 2014 estão conseguindo ir de boa na instalação. Os novos estão tendo alguns problemas, né? Então só se atentar a isso. Parte de instalação de programas. Alguns já estão sendo compatíveis com o Wayland, né? Por exemplo, o GIMP, o Inkscape, se eu não me engano, o Kdenlive, Mozilla. Tem alguns programas que já estão sendo compatíveis, mas a grande maioria não, porque é uma tecnologia nova, vamos dizer assim, né? Para o meio de tecnologia, isso é novo. Então, eu recomendo você estar utilizando o Xorg por enquanto, né? Que já está bem estável. Vai estar podendo instalar todos os programas sem nenhum problema, certo? Recomendo não colocar numa máquina de produção, que a gente fala, né? Se você vai usar no dia a dia, mas se tiver uma máquina que você não use ou que você tenha, por exemplo, de sobra, ou se você quer testar numa máquina virtual, tranquilo, vai lá, use de boa, né? Estou muito ansioso para a versão nova, né? LTS, né, que tem um suporte, vai sair o ano que vem, em abril, né? Então eu estou bem ansioso para que essas tecnologias que eu mostrei aqui no vídeo venham mais forte, né, com mais compatibilidade com notebooks híbridos, né, novos. Creio que em desktop que tem a placa de vídeo gráfica dedicada não tem esse problema, né, de ficar com tearing, tudo aquilo que eu já expliquei no vídeo lá, meu desabafo. Então eu creio que essa nova versão do Ubuntu dá uma ressurgida na empresa. Só acho que a Canonical deveria dar uma repaginada nos ícones, né? Que ainda está muito feio, né? Mas do resto, só alguns ajustes, né? Que eu achei que precisavam ter. E eu acho que, assim, visualmente não tem muita diferença em relação ao que era usado no Unity, porque o Unity era baseado no GNOME, né? Então, eu acho que quem está vindo do 14 ou do 16, essas versões, não vai ter tanta surpresa na hora de estar utilizando esse novo Ubuntu, tá ok? Eu acho que ele vai ser uma grande surpresa para a comunidade e para quem está querendo trocar de sistema operacional. Tá certo, meus queridos? Espero que tenham gostado do vídeo. Se tiver alguma sugestão, reclamação ou qualquer coisa que venha agregar ao canal, coloca aqui nos comentários, tá ok? Se gostou, dá aquele joinha maroto, se inscreve no canal, compartilha nas redes sociais e no WhatsApp também. Espero vocês até uma próxima, aquele abraço e tchau!